Em resposta, a ministra da Coesão Territorial desafiou o PAICV a apresentar provas de intransparência e de não apenas lançar suspeições. Janine Leles socorreu-se da postura do MPD enquanto oposição para mostrar o caminho da ética e a responsabilização conforme as exigências do PAICV. Acusou-me de fazer um ataque baixo. E é esta a ética e a decência que o Sr. Deputado nos quis ensinar hoje aqui nesta Casa Parlamentar. Eu acho, Sr. Deputado, que de facto é possível sempre fazer um combate político e fazer uma narrativa de oposição forte que não tenha que passar sistematicamente por esta narrativa de intransparência. Porquê, Sr. Deputado? Porque quando efetivamente há intransparência, é obrigatório, quanto mais não seja para a credibilidade do discurso, que se identifique no que consiste a intransparência. Deve-se identificar, de outro modo ficaríamos sempre na suspeição. Eu vou-lhe citar um exemplo, Sr. Deputado. Nós, enquanto oposição, fizemos de facto várias acusações de intransparência. No seguimento, várias inspeções foram feitas e realizadas. Dessas inspeções realizadas, 23 processos foram encaminhados à Procuradoria-Geral da República. É assim que a gente faz quando a gente desconfia que algo não está bem. Muito obrigada, Sr. Presidente.